trabalhe com a Legião da Austrália promovem leis sobre resíduos nucleares tóxicos ao curso. O Partido Trabalhista e a Coalizão se uniram em 10 de outubro para aprovar uma outra lei para facilitar seu controverso plano de submarino nuclear AUKUS. O senador verde de NeoSW, David Schombrendig, diz que a Lei de Segurança de Energia Nuclear Naval Australiana de 2004 permitirá que resíduos nucleares navais de alto nível sejam despejados em qualquer lugar da Austrália. A lei cria um regulador nuclear naval como parte do acordo militar Inglaterra e Estados Unidos. Inicialmente permitiu que todos os resíduos submarinos nucleares ingleses e norte-americanos fossem despejados na Austrália. Mas um clamor público levou o Partido Trabalhista a alterar seu projeto de lei para impedir o despejo de combustível nuclear usado. No entanto, ainda permite resíduos nucleares intermediários e outros resíduos nucleares de alto nível de seus submarinos nucleares, disse Schombrendig. Os líderes tentaram propor emendas para impedir isso explicitamente, mas os principais partidos rejeitaram essas emendas, assim como outras. O projeto de lei cria duas zonas de despejo nuclear, uma em Garden Island, na costa da Austrália Ocidental, e uma em Port Adelaide. Não houve consolo da comunidade e não há apoio local. Ela também permite que depósitos nucleares sejam declarados em qualquer lugar que o ministro da Defesa, Richard Marles, decida sem consulta o acordo dos povos das Primeiras Nações. Para ser clara, a exposição até mesmo a resíduos de nível intermediário é letal para os humanos e o risco dura centenas de anos, disse Schombrendig. A Austrália ainda não assinou o tratado sobre a proliferação de armas nucleares, apesar de ser uma política adotada e reiterada por Anthony Albanese em 2021, antes de se tornar primeiro-ministro. Melissa Parkes, diretora executiva da campanha internacional para abolir armas nucleares, disse em fevereiro que não há obstáculos para a Austrália assinar o TPNW. Ela disse: o AUKUS não entra em conflito com o TPNW desde que os submarinos movidos a energia nuclear nunca carreguem armas ou contribuem para a fabricação de tais armas. O futuro nuclear da Austrália e as ramificações legais da ratificação do TPNW. Em 5 de março, marca o Dia Internacional da Conscientização sobre Desarmamento e Não Proliferação. A LSJ fala com Melissa Parker, diretora executiva da Campanha Internacional para Abolir Armas Nucleares, sobre os motivos pelos quais a Austrália não assinou o tratado sobre a proibição de armas nucleares e quais podem ser as consequências. A Austrália assinou tanto o Tratado de Não Proliferação Nuclear em 1968 quanto o Tratado de Hattoronga de 1986. No entanto, apesar das garantias do governo albanês de que o faria, a Austrália não assinou nem ratificou o Tratado sobre a Proibição de Armas Nucleares. Além disso, a Austrália e o Japão estabeleceram conjuntamente a Iniciativa de Não Proliferação e Desarmamento em junho de 2010, com o objetivo principal de promover a implementação deste plano de ação. A NPDI é um grupo interregional de 12 países: Austrália, Canadá, Chile, Alemanha, Japão, México, Nigéria, Holanda, Filipinas, Polônia, Turquia e Emirados Árabes Unidos. O TPNW proíbe a fabricação, produção, aquisição de dispositivos nucleares explosivos, pesquisa e desenvolvimento relacionados à sua fabricação e produção, a posse ou controle sobre tais dispositivos, o estacionamento de dispositivos nucleares explosivos em seus territórios e teste de dispositivos nucleares. O TNP exige que os estados com armas nucleares que são signatários do tratado, Estados Unidos, Inglaterra, China, Rússia e França, não passem armas ou tecnologia nuclear para estados sem armas nucleares. No entanto, conforme o artigo 4 do tratado, essa exigência específica é uma proibição do uso de materiais nucleares associados a armas nucleares. Ele faz concessões para fornecimento de materiais nucleares para fins pacíficos, que é como a Austrália está defendendo o seu plano AUKUS de comprar, construir e manter uma frota de submarinos nucleares. Nas Nações Unidas, em outubro de 2022, a Austrália encerrou um período de 5 anos de votação sobre o Tratado sobre Proibição de Armas Nucleares de 2017, em favor da abstenção de voto. Portanto, estava longe de endossar o tratado, que garante uma estrutura de verificação e aplicação do TNP. A posição indecisa da Austrália teve respostas mistas, enquanto os governos da Indonésia e Nova Zelândia elogiaram o fim da oposição da Austrália ao tratado. Os Estados Unidos alegaram que a Austrália estava arriscando os acordos de defesa existentes e futuro, considerando necessários para a paz e segurança internacionais. A escolha de se abster estava alinhada ao compromisso do Partido Trabalhista de assinar e ratificar o TPNW durante sua Conferência Nacional de 2018, uma resolução feita por Anthony Albanese, que ele reafirmou em 2011, quando a parlamentar trabalhista Susan Templeman compareceu à primeira reunião dos Estados-partes do TPNW em julho de 2022.
Ela foi galvanizada por uma carta conjunta de ex-embaixadores e altos comissários australianos ao primeiro-ministro em apoio à assinatura e ratificação do TPNW. No entanto, a Austrália não ratificou o tratado com base em sua desculpa de que o governo continua a consultar parceiros e partes interessadas enquanto examina e reúne informações. É uma posição que entra em choque com muitas organizações e partidos políticos que defendem a ratificação do TPNW. Entre eles estão a Cruz Vermelha Australiana, a Associação Médica Australiana, o Conselho Australiano dos Sindicatos e mais de 40 conselhos de cidades como Brisbane, Canberra, Hobart, Melbourne e Sydney. O plano AUKUS para submarinos nucleares da Austrália. Em fevereiro de 2013, em consequência do plano AUKUS, a Austrália anunciou o um acordo para a compra de três submarinos convencionais movidos à energia nuclear da classe Virginia antes da década de 2030 e planeja construir submarinos movidos à energia nuclear auxiliados pela tecnologia nuclear dos Estados Unidos até a década de 2050. A Austrália é a primeira parte do TNP a possuir a manter submarinos nucleares além dos estados com armas. Estados Unidos, Rússia, China, Inglaterra e França. O plano AUKUS já havia levantado alarme tanto internamente quanto na região do Pacífico. A China alegou que o acordo AUKUS resultará na transferência ilegal de armas de materiais de armas nucleares, tornando essencialmente um ato de proliferação nuclear. Em um documento de posicionamento enviado aos Estados-membros da Agência Internacional de Energia Atômica durante a reunião trimestral de setembro de 2002 ao Conselho de Governadores de 35 nações da AIEA, a Austrália respondeu que o combustível em seus submarinos nucleares não poderia ser usado para fabricar armas nucleares, uma vez que isso exigiria instalações de processamento químico que a Austrália não conseguiu e não quis acomodar. A Austrália defendeu sua posição sobre possuir submarinos nucleares como parte do TNP, com base em uma permissão para propulsão nuclear marítima, onde os arranjos necessários são feitos com a IAEA. O Tratado de Hattaronga, de 1986, do qual a Austrália é parte, exige que nenhum dispositivo explosivo nuclear possa entrar na zona livre de armas nucleares dentro do Pacífico Sul. Ele especifica limitações à distribuição e aquisição de material nuclear físsil, enquanto a Nova Zelândia não permite que embarcações carregando armas nucleares visitem seus portos. A Austrália permite isso, para a qual o tratado tem disposições. Perspectiva da ICAN, criada em 2007, a campanha internacional para abolir armas nucleares. ICAN representa a coligação de organizações não governamentais que defendem a adesão ao Tratado de Proibição de Armas Nucleares das Nações Unidas. Em setembro de 2003, Melissa Park começou a sua função como diretora executiva. Park é uma ex-especialista jurídica das Nações Unidas e ministro do governo australiano, com mais de 2 décadas de experiência em desenvolvimento internacional, direitos humanos e direito político. Em sua capacidade como embaixadora da ICAN, a Austrália, ela fez campanha para que a Austrália ratificasse o TPNW. Ela foi ex-ministro do Desenvolvimento Internacional e ex-membro do Parlamento do Partido Trabalhista, o Fremantle, entre 2007 e 2016. Antes de entrar para o Parlamento, Park atuou como advogado internacional das Nações Unidas, em curso por Gaza, Nova York, Líbano, entre 1999 e 2007. Park diz: "Eu me envolvi com questões nucleares pela primeira vez quando me juntei a uma campanha para impedir que o depósito internacional de lixo nuclear fosse estabelecido na Austrália Ocidental por uma empresa chamada Pangean Resources." Ela está se referindo a um repositório de resíduos radioativos de alto nível proposto em 1998 pela Pangean Resources Australia Limited, a Joint Venture da British Nuclear Fuels Limited, Golden Association, a entidade suíça de gerenciamento de resíduos radioativos, NAGRA. A proposta foi finalmente rejeitada e 2 atos parlamentares foram subsequentes introduzidos em 99 e 2000. Park também se inspirou no ex-deputado australiano e vice-líder trabalhista Tom Uren Au. Ela disse: "Ele foi prisioneiro de guerra no Japão durante a Segunda Guerra Mundial e testemunhou a bomba atômica sendo lançada em Nagasaki, porque o campo de prisioneiros de guerra ficava nos arredores de Nagasaki. Ele voltou para casa e passou o resto da vida fazendo campanha pela paz e pelo desarmamento nuclear. E no fim das contas, passei a vida fazendo campanha por questões de direitos humanos e ambientais. E acho que não há maior injustiça contra a humanidade e o planeta do que armas nucleares." Park acaba de retornar à sua base em Genebra de uma viagem a Hiroshima, Nagasaki, Tóquio. "Foi bastante extraordinário estar nos únicos lugares onde armas nucleares foram usadas nas cidades durante conflitos. Enquanto eu trabalhava para a ONU com sede em Kosovo, Gaza, Líbano e Chipre, em 2002, vi o impacto da guerra sobre civis. Participei de uma comemoração por Hiroshima e Nagasaki, no Porto de Gaza, e vi centenas de crianças palestinas que fizeram barcos de papel que
acenderam e colocaram para flutuar no porto. As crianças em uma zona de conflito estavam se lembrando de crianças em outro tempo e lugar que foram bombardeados. Estou realmente refletindo sobre isso agora, durante a viagem para Kies. Os idosos japoneses sobreviventes de armas nucleares que conseguiram me contarem sobre verem suas famílias e amigos morrerem na frente deles e eles experimentaram a doença da radiação. Essas eram as pessoas que foram lembradas pelas crianças de gás de 2002. Esses idosos japoneses estavam organizando comícios noturnos e apoiando a gás. Isso reflete o fato de que as armas nucleares têm um impacto através do espaço e do tempo. O futuro nuclear da Austrália, Park diz. Acho que a Austrália pode desempenhar um papel realmente importante, como já fez no passado, no desarmamento nuclear. Ela está em uma posição chave para fazer isso. A Austrália tem uma obrigação legal no TNP de 1968 de nunca adquirir armas nucleares e também aceitou a exigência do Tratado de Aotearoa de nunca permitir que outro Estado carregue armas nucleares para este território. O TPNW de 2017 contém proibições mais amplas, mas notavelmente, ao se tornar uma parte, a Austrália precisaria se abster de permitir que qualquer outro Estado usasse, ameaçasse ou usasse ou possuísse armas nucleares. Ela continua. Para cumprir com essa proibição, seriam necessárias mudanças nos acordos de cooperação militar da Austrália com os Estados Unidos, porque os Estados Unidos possuem mais de 5 mil armas nucleares. Por exemplo, a instalação militar de inteligência conjunta dos Estados Unidos, Austrália, em Pine Gap, perto de Alice Springs, não poderia ser usada para armas nucleares e a Austrália não poderia permitir visitas ao seu território por aeronaves ou submarinos dos Estados Unidos carregando armas nucleares. Além disso, a Austrália não poderia continuar a reivindicar a proteção do chamado guarda-chuva nuclear dos Estados Unidos porque mantém uma doutrina militar que prevê o possível uso de armas nucleares pelos Estados Unidos em seu nome seria incompatível com o TPNW. A dissuasão nuclear estendida, que é a doutrina no qual a Austrália se baseia, é simplesmente a ameaça de fazer os Estados Unidos assassinarem milhões de pessoas inocentes indiscriminadamente. Então, isso não é aceitável legalmente ou moralmente, além do fato de que é muito improvável que os Estados Unidos sacrifiquem Los Angeles por Sydney. Além disso, a Austrália seria obrigada a fornecer assistência financeira às vítimas de testes nucleares anteriores se assinasse o TPNW. Não há obstáculos para a Austrália assinar o TPNW, afirma Parkes. Ele foi negociado em 2017, adotado com o apoio de 122 países. Os Estados Unidos desencorajaram vocalmente os aliados a se juntarem ao tratado sob a administração Trump. E embora Biden tenha mantido posição, os Estados Unidos não estão mais dizendo aos países para não assinar, de acordo com o Departamento de Estado dos Estados Unidos. Ela acrescenta. Nada no ANZUS impediria a Austrália de se tornar parte do tratado, nem o AUKUS. Nós levantamos preocupações de proliferação relacionadas ao AUKUS, mas ele não entra em conflito com o TPNW. Desde que o submarino movido à energia nuclear nunca carregue armas ou contribua para a fabricação de tais armas. Quanto à ameaça à aliança dos Estados Unidos com a Austrália, Park diz que a história sugere que nossas duas nações podem ter atitudes contrastantes em relação a tratados sobre armas sem causar danos. Nós ratificamos o Tratado de Proibição Completa de Testes Nucleares de 1996, a Convenção sobre Munições de Fragmentação e o Tratado de Ottawa em 1997, que proíbe minas antipessoal. Não precisamos espelhar os Estados Unidos, Parker diz. A Austrália não deve se tornar um caso isolado. Anthony Albanese rotineiramente expressou seu apoio, junto com a maioria dos parlamentares trabalhistas que apoiam o TPNW. Então achamos que agora é o momento de agir sobre essa promessa. A Austrália se juntou a tratados que proíbem armas químicas e biológicas desumanas, então faz sentido se juntar ao tratado que proíbe as armas mais destrutivas e insidiosas de todas. Uma guerra nuclear nunca pode ser vencida e nunca deve ser travada. Parker se refere a um estudo publicado na Nature Journal em agosto de 2022. Uma pequena guerra nuclear não só mataria 120 milhões de pessoas, mas também enviaria fuligem para a atmosfera, bloqueando a luz solar e causando perdas em massa de safras, o que resultaria em fome para até 2 bilhões de pessoas. Isso é apenas uma pequena guerra nuclear. Uma grande guerra nuclear, como entre a Rússia e os Estados Unidos, poderia matar 5 bilhões e meio de pessoas por fome nuclear durante o inverno. Um TPNW é o único lugar onde qualquer ação de desarmamento está acontecendo. O único vislumbre de luz em um ambiente de segurança estratégico e escuro. A Austrália precisa fazer parte dessa mudança demográfica democrática. A ampla ratificação do TPNW já resultou no desinvestimento de cerca de 1 trilhão de dólares da indústria de armas nucleares. Grandes fundos de pensão e outros grandes investidores optaram por sair, o que faz uma grande diferença. Explica para que a cidade de Nova York, por exemplo, se juntou ao ICAN, junto com Paris, Los Angeles, Sydney, Genebra e outros para tomar.
medidas para desinvestir em armas nucleares. O desinvestimento é uma ferramenta poderosa, mas a pressão do público e a conscientização sobre o TPNW por meio da mídia e das redes sociais também tiveram impacto. O TPNW, com outras convenções, é sobre proibir armas nucleares que não podem ser usadas de nenhuma forma consistente com o direito internacional ou a moralidade. Uma vez proibidas, essas armas se tornam deslegitimadas. Não podemos forçar estados nucleares a se desarmarem, mas podemos torná-lo legal e moralmente inaceitável a esses países. E esses países podem, com o tempo, escolher se desarmar em prol de sua reputação internacional. Embora os Estados Unidos tenham fornecido munição de fragmentação à Ucrânia, houve muita mídia e protesto sobre isso. Os Estados Unidos ainda poderiam fazer isso, mas não sem custo para sua reputação. E isso é a intenção do trabalho. Parker conclui que armas nucleares são uma receita para assassinato em massa, indiscriminado, e isso é simplesmente inaceitável. Ao longo das décadas, houve mais de 60 acidentes que conhecemos como resultado de erros. Esses quase acidentes nucleares ao longo das décadas poderiam ter terminado em catástrofe global, que foram evitados por nada, além de pura sorte. E sorte não é uma estratégia, ela diz. É um risco existencial para o planeta. Qualquer risco acima de zero é inaceitável. Quanto mais eles existirem, mais chance eles serão usados. Ratificar o TPNW é o do melhor interesse de segurança coletiva da humanidade e do meio ambiente. França prevê encomenda de porta-aviões e fragatas no plano de gasto 2025. O orçamento de defesa da França para o próximo ano inclui encomendas de um porta-aviões de última geração para substituir o Charles de Gaulle, bem como uma nova fragata, disse o ministro das Forças Armadas, Sébastien Lecornu, em uma audiência parlamentar na segunda-feira, esboçando os contornos dos planos do Ministério para 2025. O Ministério da Defesa planeja aumentar os gastos com munição, particularmente munições complexas, elevar o orçamento espacial e levantar fundos para a coleta de inteligência cibernética. Lecornu disse ao Comitê de Defesa na Câmara Baixa. Outras áreas de investimento incluíram pesquisa sobre armas de energia direcionada, inteligência artificial e capacidades de águas profundas. O governo francês propôs aumentar o orçamento de defesa de 2025 para 50,54 bilhões de euros. Dos 43,23 bilhões deste ano, um dos poucos departamentos a ver financiamento aumentar enquanto o primeiro-ministro Michel Barnier tenta controlar o déficit orçamentário do país. O pedido do porta-aviões significará o início de um programa com grande impacto, disse Lecornu aos legisladores. O ministro estimou no ano passado o custo do navio que substituirá o porta-aviões nuclear Charles de Gaulle na faixa de 10 bilhões de euros. O país também planeja encomendar outra fragata de defesa e intervenção depois que o Naval Group iniciou os testes no mar da primeira unidade do programa no início deste mês. A França planeja aumentar a compra de munição em 27% para 1,9 bilhão, com compras incluindo o míssil AR-AR Meteor da MBDA, os interceptadores de defesa aérea Mistral e Aster, os mísseis de cruzeiro escape, os mísseis antinavio Exocet, bem como torpedos pesados, de acordo com o Lecornu, um orçamento para o sistema de defesa aérea SAMPT TNG, desenvolvido em conjunto com a Itália, dobrará para 500 milhões de euros. O ministro deu um alfinetado nos países europeus que estão comprando o sistema de defesa aérea Patriot, dizendo que a nova geração SAMPT-T, com sua cobertura de radar de 360 graus, supera o seu concorrente dos Estados Unidos. Os primeiros testes com o míssil Aster B1NT para distribuir seu alvo em um espaço aéreo saturado com múltiplos objetos foram muito conclusivos, disse Lecornu. Lecornu disse que está contando com a Thales e a MBDA para fazer o sistema SAMPT TNG um sucesso de exportação. E a geração anterior não conseguiu encontrar muitos compradores fora da França e da Itália. Podemos ver que vai vender. É um elemento-chave, será a MBDA se movendo em direção a uma economia de guerra com linhas de produção que se sustentam para lidar com o desgaste, disse o ministro. A França planeja alocar um terço de seu orçamento de defesa para aquisição e manutenção de equipamentos, como orçamento para grandes programas de armamento,
que não sejam nucleares, aumentando 16% para 10,6 bilhões. Os salários representarão 27% do orçamento de defesa de 2025, com a dissuasão nuclear totalizando 14% dos gastos. O orçamento para a dissuasão nuclear aumentará 8% no ano que vem, o que pagará pelo desenvolvimento contínuo do míssil nuclear balístico lançado por submarino M51 e pelo trabalho do míssil hipersônico ASN-4G previsto para entrar em serviço na década de 2030, disse Lecornu. Ele também mencionou o início da construção deste ano do submarino de mísseis balísticos de terceira geração da França. O orçamento especial aumentará 15% para 870 milhões de euros, disse Lecornu. Que a militarização do espaço está infelizmente continuando com o projeto das grandes potências que podem colocar a segurança em risco. Os gastos com robôs e drones aumentarão cerca de 12% para 450 milhões, enquanto o Ministério das Forças Armadas planeja triplicar o orçamento para a inteligência artificial para 300 milhões de euros, incluindo investimento em um supercomputador para inteligência artificial de defesa. As entregas do próximo ano incluirão 14 caças Rafale, uma aeronave de transporte Airbus A400, uma fragata de defesa e intervenção, 308 veículos blindados de programa Scorpion e 21 tanques de batalha principal Leclerc, reformados de acordo com Lecornu. A França pretende ser capaz de mobilizar duas brigadas em caráter expedicionário em 2027 e ter capacidade de mobilizar um corpo de exército em 2030, seja dentro da estrutura da OTAN ou fora dela, disse Lecornu. Comprará tanques por mais de 1 bilhão e adicionarão defesa aérea Kongsberg. A Holanda planeja comprar 46 tanques Leopard 2A8 por mais de 1 bilhão, reconstruindo uma capacidade de blindagem pesada apenas 10 anos após vender seus últimos tanques para a Finlândia, na tentativa de apresentar um meio de dissuasão militar mais confiável para uma Rússia agressiva. Os holandeses também estão investindo em defesa antimísseis, adquirindo 4 baterias de defesa aérea de curto alcance e 6 de médio alcance da Kongsberg. Da Noruega, disse o secretário de Estado da Defesa, Gis Tuniman. Ao parlamento, na segunda-feira, a empresa espera que o acordo seja avaliado em cerca de 11 bilhões de coroas norueguesas, disse uma declaração separada. Oficiais de defesa e altos escalões militares holandeses têm aparecido em programas de TV e eventos públicos nos últimos meses para conscientizar sobre o que eles veem como uma ameaça de guerra representada pela invasão da Ucrânia pela Rússia. E a necessidade de reforçar as forças armadas do país. No mês passado, a Holanda anunciou planos para reconstruir um batalhão de tanques e comprar mais caças F-35 e fragatas antissubmarinos, apoiados por um crescente orçamento de defesa. A guerra na Ucrânia mostra que os tanques de batalha são de importância inquestionável nos conflitos modernos, disse Tuniman ao parlamento em uma carta detalhando a compra planejada de tanques Leopard da empresa de defesa franco-alemã KNDS. Com a reintrodução de um batalhão de tanques completo, a Holanda está cumprindo os objetivos prioritários atribuídos pela OTAN. A Holanda buscará uma opção para comprar mais 6 tanques, além dos 46 agora previstos. Os holandeses estão contando com sistemas não tripulados para fornecer capacidade de combate equivalente aos 6 tanques de batalha e decidirão até 2027. Se isso parece tecnologicamente viável, se eles precisam exercer a opção para atingir a meta de formar um batalhão de tanques completo até 2030 no máximo. Sistemas não tripulados podem tornar outros sistemas menos vulneráveis ao mirar em drones, inimigos ou veículos blindados, disse o secretário de Estado. O Ministério da Defesa também espera que sistemas para romper obstáculos e para detecção e reconhecimento cheguem ao mercado. Espere-se que a tecnologia para capacidade não tripulada equivalente a um tanque de batalha moderno surja após 2035, paralelamente ao desenvolvimento do sistema de combate terrestre principal franco-alemão de Stoneman. Os holandeses pretendem criar sua própria capacidade não tripulada com o projeto Leopard para ganhar vantagem sobre potenciais adversários e construir uma posição de conhecimento significativo na Europa, disse ele. O Ministério da Defesa holandês está trabalhando no projeto de sistemas não tripulados e espera definir os requisitos até o final do ano que vem, seguido pela validação com um ou mais fabricantes no segundo semestre de 2026. O progresso nesse sentido será levado em consideração na decisão de encomendar os 6 tanques adicionais de Stuneman ao parlamento. O
Os 46 Leopards planejados são o mínimo para um batalhão com capacidade operacional tripulada, não tripulada suficiente, disse Tuna. Equipar o batalhão de tanques e suas capacidades de suporte exigirá cerca de 500 militares. A Holanda acompanhará uma iniciativa de aquisição conjunta liderada pela Alemanha, que inclui a Lituânia e a República Tcheca. O que Thunmann disse ser a única maneira dos holandeses terem sua própria capacidade de tanques no curto prazo. Espera-se que os aliados recebam os primeiros novos tanques de batalha Leopard 2 a 8 saindo das linhas de produção KNDS relativas, reativadas no final de 2025, disse o secretário de Estado. A disponibilidade de slots nas linhas de produção recentemente reabertas é limitada devido à demanda muito maior por sistema de armas pesadas, disse Thunmann. Esse projeto, portanto, foca na aquisição rápida de material dos tanques de batalha, garantindo um slot de produção favorável. O governo holandês espera concluir um acordo com a Alemanha até o final do ano, com a primeira entrega 3 anos depois e os tanques finais entregues em 2030. Qualquer atraso na finalização do contrato pode resultar em entrega tardia, já que vários países estão competindo por uma vaga no cronograma de entrega do KNDS. De acordo com Thunmann, o orçamento para o batalhão de tanques é estimado em 1 bilhão a 2,5 bilhões de euros, incluindo preço de reposição, manutenção e custos operacionais. O MOD esclarecerá ainda mais os requisitos de suporte, incluindo caminhões para transporte, manutenção e suprimento, bem como veículos de recuperação. A Holanda dissolveu seus batalhões de tanques em 2011 em meio a cortes no orçamento, vendendo seus 100 tanques Leopard A2A6 operacionais restantes para a Finlândia em 2014. Os holandeses têm alugado 18 tanques da Alemanha desde 2015, ajudando-os a reter conhecimento sobre operações de tanques. Enquanto isso, a Holanda também planeja encomendar 6 baterias de defesa aérea de médio alcance e 4 de curto alcance da Kongsberg. E sistemas de radar multimissão adicionais da Thales, a entrega dos sistemas deve começar em 2028, com capacidade operacional total em 2030. O orçamento para o projeto de defesa aérea é de cerca de 2,58 bilhões, incluindo o custo de compra de mísseis, provisão de risco e custos operacionais de estúdio. Isso se compara à estimativa da Kongsberg para um valor de contrato de cerca de 11 bilhões de coroas norueguesas. Os holandeses estão encomendando 6 unidades de fogo do NASAMS, que podem defender contra ataques de aeronaves e mísseis de cruzeiro até um alcance de 50 km, de acordo com Thunmann. Uma unidade de fogo consiste em vários lançadores, unidades de controle e comando de fogo, bem como capacidade de radar, disse o secretário de Estado. A Holanda também comprará 4 sistemas de curto alcance da Kongsberg, baseados Nomads, montando no veículo G5 sobre esteiras para defesa contra ameaças aéreas, incluindo drones com alcance de até 15 km. O governo holandês está assinando um contrato separado com a Noruega para os veículos sobre esteiras ACSV. O Ministério planeja encomendar mais 8 radares multimissão Thales, elevando o total encomendando para 26, dos quais 14 para defesa aérea e antimísseis. Os militares holandeses criarão 2 baterias dedicadas à defesa aérea para forças terrestres, cada uma incluindo uma unidade de fogo de médio alcance e 2 unidades de fogo de curto alcance. Capacidade de radar e suporte logístico, 2 unidades de fogo de médio alcance adicionais darão suporte às baterias de defesa aérea de longo alcance Patriot, enquanto outras 2 se juntarão à unidade focada na proteção da infraestrutura nacional. O governo pretende comprar mísseis dos Estados Unidos por meio de um acordo de vendas militares estrangeiros, disse Thunmann. O plano é comprar mísseis AIM-120, AIM-HAN-ER e AIM-128, AIM-HAN para o sistema de médio alcance, mísseis AIM-9X, Sidewinder para o sistema de curto alcance, todos interoperáveis com os caças F-35 do país. Polônia estabelecerá campos minados ao longo de sua fronteira com a Rússia e a Bielorrússia. Varsóvia criará campos minados ao longo de sua fronteira leste como parte da iniciativa militar Escudo Leste, informou a televisão estatal polonesa TVP na segunda-feira, 14/10/2024. Há relatos de que os militares poloneses estão trabalhando em estrutura de engenharia na fronteira leste do país.
Exercícios serão realizados em um campo de teste na cidade de Onsis, na segunda-feira, para avaliar vários elementos do escudo leste. Os exercícios incluirão a implantação de obstáculos de concreto, valas antitanque e campos minados, informou a emissora. O primeiro-ministro polonês, Donald Tusk, supostamente participará dos exercícios. Em maio, o vice-primeiro-ministro e ministro da Defesa polonês, Ladislau, disse que o escudo leste tem como objetivo proteger o território da Polônia, dificultar a mobilidade das tropas do nosso adversário e, ao mesmo tempo, facilitar essa mobilidade para nossas próprias tropas e proteger os civis, afirmou Vladislau, acrescentando que as comunidades locais entendem a necessidade de tais medidas, segundo a AP News. Inicialmente, as autoridades polonesas planejavam começar a criação do escudo no começo do próximo ano, mas decidiram depois começar o trabalho mais cedo. A Rússia tem continuamente expressado preocupações sobre o acúmulo de sem precedentes de tropas e equipamentos da OTAN perto de suas fronteiras ocidentais. O Ministério das Relações Exteriores russo disse que o Moscou tem total disponibilidade para conversar com a aliança, mas em pé de igualdade, desde que o Ocidente abandone seus esforços para militarizar o continente europeu. Em uma entrevista com o jornalista americano Tucker Carlson, em fevereiro, o presidente russo Vladimir Putin disse que a Rússia não tinha intenção de atacar nenhum país da OTAN. Putin acrescentou que os países da OTAN é que estavam tentando intimidar suas próprias populações com uma ameaça russa imaginária. Ascensão alimentada por sangue e lágrimas, como norte-americana Black Rock ganha dinheiro? Pergunto. O gigante de investimentos norte-americano Black Rock atingiu um novo recorde de ativos sob gestão, superando 11,48 trilhões de dólares no terceiro trimestre de 2024, equivalente ao PIB nominal do Japão, Índia e Inglaterra juntos. Como a BlackRock ganha dinheiro? Pergunta. Além disso, a valorização dos ativos cresceu quase 2,4 trilhões, 3,4 trilhões, equivalente ao PIB da Itália e do Brasil, ou do Brasil, desde o terceiro trimestre de 2023, comparada por alguns observadores a uma empresa das Índias Orientais modernas em termos de poder econômico e ganância insaciável. A BlackRock foi descrita em outros ciclos como um clássico fundo abutre, buscando lucros onde quer que possam ser encontrados, independentemente da ética. Como disse o CEO Larry Fink em uma carta aos clientes em 2022, a BlackRock não apoia políticas que sejam boas para a sociedade, mas ruins para a empresa. Criada por um grupo de executivos financeiros liderado por Fink no final da década de 1980, os fundadores da BlackRock foram pioneiros no chamado mercado de títulos lastreados em hipotecas, um tipo de investimento arriscado semelhante a títulos que representam reivindicações sobre o dinheiro gerado por grupos de empréstimos hipotecários. Começando a oferecer serviços financeiros, a empresa se expandiu para fundos mútuos e fundos negociados em bolsa na década de 1990, gradualmente construindo seu portfólio após abrir capital em 1999 com um modesto montante de 165 bilhões de dólares em ativos sob gestão, atribuído pela própria empresa a seus relacionamentos fortalecidos com instituições globais. A BlackRock ganhou destaque global durante a crise das hipotecas subprime de 2007 e 2008, que mergulhou grande parte do planeta em uma recessão prolongada, mas deixou o gestor de ativo trilhões de dólares mais ricos. Entre 2008 e 2009, os ativos sob gestão da BlackRock subiram de 1,31 trilhão para 3,35 trilhões, um aumento de mais de 250% em um único ano, superando a marca de 4 trilhões em 2014 para se tornar o maior gestor de ativos do mundo. A BlackRock mais que dobrou sua fortuna para 8,68 trilhões 6 anos depois, em 2020, quando a Pança-19 varreu o globo. A ascensão aparentemente imbatível da BlackRock e seu imenso poder de mercado foram acompanhados por uma série de práticas comerciais desagradáveis e altamente destrutivas, incluindo lobby contra regulamentações que restringiram a lucratividade em países em desenvolvimento presos em ciclos de dívida, um fenômeno que a BlackRock prefere chamar de desbloqueio do potencial de renda em títulos de alto rendimento. Na prática, isso significou pesados investimentos na carga da dívida de países como a Etiópia,
Gana, Sri Lanka, Suriname e Zâmbia, além de recusar a anulação de dívidas ou esforço de alívio, garantindo que os países fossem explorados por dezenas de bilhões de dólares em pagamentos de juros, muito além depois, muito tempo depois de terem quitado o saldo original devido à aquisição de dezenas de milhares de casas e outras propriedades residenciais nos Estados Unidos por meio de intermediários a partir de 2008, junto com outros fundos abutres como Blackstone, Vanguard, State Street, transformando gerações inteiras de norte-americanos em inquilinos perpétuos, incapazes de adquirir uma casa própria. Lobby junto à polícia para beneficiar a empresa sob gestão e garantir regulamentações e tributações favoráveis. Lucros obtidos durante a pandemia por meio de investimentos oportunos em ações de tecnologia e saúde, incluindo mais de 7% de participação em fabricantes de vacinas como a AstraZeneca, Pfizer, Johnson & Johnson, impulsionando... Impulsionamento da máquina de guerra dos Estados Unidos desde a compra de participações em grandes fabricantes de defesa, incluindo a Raytheon, Boeing e Lockheed Martin, até a influência direta na política externa dos Estados Unidos, incluindo compromisso muito publicamente divulgado da BlackRock, a JP Morgan, de reunir capital para a reconstrução da Ucrânia, uma cobertura mal disfarçada para o saque sistemático do país em 2022. Eu realmente acredito emocionalmente que aqueles que acreditam de verdade em um sistema capitalista inundarão a Ucrânia com capital, previu Larry Fink em janeiro de 2023. E não estou falando sobre a filantropia, estou falando que, se conseguirmos reconstruir a Ucrânia, ela pode ser um farol para o resto do mundo. Sobre o poder do capitalismo, disse o financista. Já conseguimos atrair atenção e cooperar com gigantes do mundo financeiro internacional, como a BlackRock, JP Morgan e Goldman Sachs. Todos podem se tornar grandes negócios trabalhando com a Ucrânia em todos os setores, desde armas e defesa até construção, de comunicação à agricultura, de transporte à TI, de bancos à medicina, prometeu Vladimir Zelensky em uma reunião da Câmara do Comércio dos Estados Unidos no inverno de 2023. A Ucrânia é boa para os negócios, você sabe disso, certo? Pergunta. Disse um recrutador da BlackRock a um repórter disfarçado em um vídeo gravado com câmera oculta no mesmo ano. Não queremos que o conflito termine, admitiu a pessoa, apontando para as fantásticas oportunidades que a volatilidade cria para gerar lucros. De fato, tanto na Ucrânia quanto em Gaza, oficiais das Nações Unidas criticaram a BlackRock por sua busca por lucros, com um recente relatório da entidade mencionando os investimentos na indústria de armamentos, com sinais de cumplicidade do conflito de Gaza. Em maio de 2023, o representante permanente na Rússia, na ONU, Vasily Nebenzia, citou a BlackRock pelo nome e delineou seus objetivos sinistros de forma clara. O que está acontecendo é essencialmente sob a aparência de atrair investimento privado para projetos em larga escala em áreas chaves da economia, uma transferência da soberania estatal para a gestão corporativa externa do maior fundo de investimentos do mundo, com sede em Nova York, disse ele. Israel sofre de escassez de mísseis de defesa antiaérea, diz mídia. Em um cenário de escassez iminente de mísseis antiaéreos de Israel, Washington está se aproximando de um momento em que não vai poder ajudar simultaneamente a Ucrânia e Israel com a mesma força, segundo o jornal Financial Times. O exército israelense está enfrentando uma falta de mísseis interceptadores enquanto tenta reforçar seu sistema de defesa aérea para se proteger de possíveis ataques do Irã, cita o artigo. Cita o artigo suas fontes entre oficiais e analistas.
A ex-funcionária sem defesa dos Estados Unidos, responsável pelo Oriente Médio, Dana Strong, reconheceu que a questão das munições de Israel é séria, acrescentando que os estoques norte-americanos têm limites. Se o Irã responder a um ataque de Israel com uma campanha maciça de ataques aéreos e o Hezbollah também se juntar às defesas aéreas de Israel, vão ficar sobrecarregados. Os Estados Unidos não conseguem continuar abastecendo a Ucrânia e Israel no mesmo ritmo. Estamos chegando a um ponto crítico, disse ela. Boaz Levi, executivo-chefe da companhia estatal Indústrias Aeroespaciais de Israel, afirmou que a fábrica opera em três turnos e algumas linhas 24 horas por dia para atingir os volumes de produção necessários. Contudo, Hezbollah não revela sua capacidade plena de lançar foguetes contra Israel, usando apenas um décimo da capacidade estimada antes da guerra comum, com centenas de foguetes por dia, em vez de até 2 mil. Acredito, o general de brigada israelense, chefe de estratégia das Forças de Defesa de Israel, Asaf Orion, em 1º de outubro, o Irã lançou uma enorme quantidade de foguetes contra Israel, chamando-o de um ato de defesa. O exército de Israel disse que cerca de 180 mil mísseis foram disparados. De acordo com Israel, não houve vítimas entre cidadãos israelenses. A mídia noticiou a morte, presumivelmente, de um palestino da faixa de Gaza, na Cisjordânia. Analista explica o significado para a Ucrânia da alegada recusa da Alemanha de enviar equipamento pesado. Kim Schmitz, também conhecido como Kim.com, fundador dos sites de compartilhamento de arquivos Megaload e Mega, considera os relatos da imprensa sobre a recusa da Alemanha em fornecer equipamento militar pesado à Ucrânia como um sério golpe para Kiev. Está tudo acabado. A Alemanha para de prestar assistência militar à Ucrânia porque o seu exército já não é capaz de lançar uma ofensiva. A Ucrânia perdeu a guerra, escreveu ele. Na semana passada, Bild informou que a Alemanha não enviará mais equipamentos militares pesados para a Ucrânia. Além disso, afirma-se que o Ministério da Defesa da Alemanha não acredita na capacidade do exército ucraniano de conduzir uma contra-ofensiva em um futuro próximo. A Rússia considera que as entregas de armas à Ucrânia impedem a afirmação de um acordo envolvendo diretamente os países da OTAN no conflito. O ministro das Relações Exteriores da Rússia, Sergei Lavrov, havia observado que quaisquer carros contendo armas para a Ucrânia se tornarão um alvo legítimo para a Rússia. Mm-hmm.